Dudu era um passarinho azul pequeno, com penas brilhantes e olhos grandes e curiosos. Ele morava num galho alto de uma árvore, rodeado por folhas verdes e flores coloridas. Mas Dudu tinha um medo muito grande de voar. Sempre que via os outros passarinhos voando pelo céu, seu coração batia forte e ele preferia ficar no galho, observando de longe. Ele se sentia seguro ali, mas ao mesmo tempo queria experimentar a sensação de voar. Um dia, sua mamãe passarinha se aproximou dele com um sorriso doce e disse: Dudu, eu sei que você está com medo, mas voar é algo maravilhoso. Eu vou te ajudar, passo a passo. Dudu olhou para ela sentindo uma mistura de esperança e insegurança. Então, apareceu seu amigo sapo, um sapinho verde com olhos grandes e brilhantes, que começou a cantar uma música alegre para animar Dudu. Você consegue, Dudu! Vamos juntos! Cantava o sapo com entusiasmo. Dudu respirou fundo e decidiu tentar. No começo, suas asas tremiam e ele voou só um pouquinho, batendo as asas com cuidado. O vento acariciava suas penas azuis brilhantes e ele sentiu algo novo: liberdade. Com o tempo, Dudu foi ganhando confiança. Voava cada vez mais longe, pulando de galho em galho, explorando a floresta com alegria. Sua mamãe passarinha e seu amigo sapo sempre estavam por perto, apoiando e celebrando cada conquista. No final, Dudu descobriu que enfrentar seus medos era o melhor caminho para crescer e ser feliz. Ele virou um passarinho corajoso que adorava voar e fazer novos amigos na floresta. Moral da história: ter medo é normal, mas com coragem e apoio dos amigos, podemos superar nossos desafios e realizar nossos sonhos.